Vende chicote, algema, corda de alpinista. Aí que eu percebi que o cara é um sado buzinista. E aí, gabobeiros de plantão? Ó, já vou começar pra vocês pedindo uma coisa. Já deixa o like nesse vídeo agora, nesse exato momento, e comenta. Eu quero 3 comentários por pessoa. Eu quero mudar esse algoritmo do YouTube. Uhum. Bom, hoje a gente trouxe mais novidades e doces do mercado pra vocês. E é isso, né? Vamos lá? Tá feliz? Tô feliz. Galera, a gente foi num mercado um pouco caro, eu percebi. Que a gente gastou 200 reais aqui, eu acho. 100. 100 reais? Uhum. Ah, então tá tudo certo. A gente fez um rios disso aqui, gente. Começa você, Bob. Calma. Galera, olha isso. É um chama Ice Burger, galera. É um sorvete de hambúrguer. Ice Cream Sanduíche. É um sanduíche de hambúrguer. Isso. E esse aqui que eu peguei é de torta holandesa. Lá no nosso Rios, que é o Gabezank, a gente fez um de churros desse aqui. Então tá lá, se você quiser ver, segue nós lá. Quer dizer, segue ela, né? Não é meu aquele, tá? É sim também. Vai, abre aí, porque tá derretendo, Bob. Tá. Mas olha a caixinha bonitinha. Travou a Maria. Vai logo. Vai logo. Não, deixa eu mostrar pra galera o negócio. Ó. Bolacha de cobertura de chocolate. Olha a estrutura aqui, ó. Uma caixinha super bonitinha. Eu gosto desses produtos, assim, que só tem mercado, né? Que é tudo caro, né? Que só vai quem gosta de esbanjar dinheiro, sim, né? Mas nesse mercado tem coisas bem diferentes, por isso que a gente vai lá. É verdade. Olha. Olha como que vem. Ai, que delícia. Eu amo esse... Isso aqui pra mim é o ASMR, esse pacote. Adoro. Ó, esse papelzinho aqui, quando vem um hambúrguer nele, né? Uhum. Não é gostoso? É delícia, Bob. Ah, derreteu o cabeção. Tá muito tempo fora da geladeira. Vai logo. Aí, ó. Olha isso. Que delícia agora. Vai, morde. Muita fome. Bom, hein? Muito bom. A fome ajuda a ficar mais gostoso. Uhum. Ó. Deixa eu ver quanto custou pra falar pra vocês. R$14,99, galera. Não é barato, mas vale a experiência. Quantas gramas, vê lá? 80 gramas, mas assim, é um negócio muito bom, não? É assim, pra aquele de vez em quando, sabe? Que você vai... Uhum. Se lambuzar. Então... Às vezes é legal você comer alguma coisa... Lambuzada. Então vamos lá. Se lambuza pra gente admirar a sua beleza lambuzada. Que agonia nessa porcaria. E ele fala aqui, ó, vem 2 bolachas cobertas com chocolate, gelato de leite e caldo de chocolate. Nota 10. Recomendo muito, galera. Vale a pena mesmo você experimentar. Apesar de ser um pouquinho caro, assim, tipo, um pouquinho acima, né? Pro padrão, assim, do tamanho do negócio. Mas vale a pena experimentar. E eu acho que tem 4 sabores lá. A gente pode trazer mais nos próximos vídeos aí. Nossa, queria mais um. Ó, momento jabá, loja Mundo Invertido, faz o quadro do seu Pepete. O seu Pepete, que é seu fifilho, você manda a foto dele, ela vai transformar nesse modelo aqui, ó, como se fosse um desenho, tá vendo? Uhum. Aqui deixa eu mostrar em cima, bem pertinho. Vai o nome do seu Pepete e embaixo você ainda pode colocar uma frase legal, um apelido. Fica aí de exemplo pra vocês como vocês podem mandar fazer. Nem o Leléu, o novo apelido dele é... Charlie Miau Júnior. Charlie Brown Júnior. Por causa da parte de pelo dele atrás, parece uma bermuda de skatista, né? Então eu coloquei assim, Leléu Charlie Miau Júnior. Manda fazer lá na loja Mundo Invertido, melhores preços, tem cupom de desconto, entrega pra todo o Brasil por Sedex. E tem vários tamanhos. Sim. O link tá na descrição. Galera, cupom é Gabob. É isso. Aproveita aí. Aproveita lá, vários tamanhos. Esse aqui é o menorzinho que tem, é pra retrato, pra você colocar tipo na sua mesinha, alguma coisa assim. Mas tem os tamanhos bem grandes pra você pendurar na parede. Isso mesmo. É só mandar a foto lá, galera, rapidão. Gabob. Agora eu vou escolher o próximo. Eita, que a Pringles tá que tá, né? Lançou mais um. Esse daqui é de cheddar com bacon. A famosa batata de cheddar com bacon. Batata frita cheddar com bacon. Aquela da faculdade que você comprava, o cheddar era... o cheddar era praticamente qualquer coisa laranja, né? Era radioativo. Sim, mas deixa eu mostrar melhor essa embalagem aqui, ó. A gente já experimentou aqui que era de cheeseburger, que era da Halo Infinite também. Nossa, uma delícia. E essa aqui é de cheddar... Parece aqueles gamer de 10 anos de idade. Nossa, mó delícia, né, meu? Ela, a menina, ela. Mas esse aqui é de cheddar bacon, galera. Edição especial. Desculpa aí, edição. Nossa. Eu sei que você provavelmente tem misofonia, mas a gente vai mastigar. Bom. Agora eu entendo a Ana Maria Braga, tá ligado? Quando ela faz as loucuras dela, quer passar embaixo da mesa, chama os cachorros. Você precisa fazer alguma coisa.
Você precisa externar isso, tá ligado? Porque você tá na TV, aqui é a TV. E você não tem como transmitir o sabor. Então você tem que demonstrar a emoção. Demonstra me beijando? Saborosíssimo esses últimos, hein? Arrasou. Mano. Queria comer sem parar. Sabe o que parece? Aquele queijo... furado. É, o parmesão? Não, furado. De rato. Nossa, excelente, galera. Excelente. Vocês vão amar. Amei, amei, amei mesmo. Essas duas edições aí desse game ralou, tá muito gostosa. Só pra avisar, essa aqui custou R$11,99, tá, galera? R$11,99. E vem 113 gramas. Ela é uma versão um pouquinho menor que a tradicional. Vamos olhar o bico. A gente vai de isso aqui, que é um Joy Burst. É uma bebida antioxidante e diz que você vai ficar jovem na hora. É? Uhum. Nossa, serve promessa, pra você, hein? O Santo. É, que rap, galera. Eu achei que era coreano, tá ligado? Será que por um acaso é tipo um energético? Tem uns negocinho nela. Tá. Vamos abrir, vai. Opa. Espero que não seja energético porque eu quero dormir hoje, viu? Nossa. 2 da manhã vai estar lá no terraço, né? Dançando o break. Desde chicote. Oh, dançando Psytrance. Dançando Gangnam Style. Gangnam Style. Gangnam Style. Tá. Nossa, que cheiro de água suja. Nossa, que cheiro que ruim. Que emoção. É ruim? Tome. Sabe quando você deixa o pano de chão de molho? Fala, daqui a pouco eu venho esfregar o pano. Esqueceu lá 3 dias aquela água grossa, fedorenta. Uhum. É o cheiro disso aí. Deixa eu disso aí. Nossa senhora. Deixa eu ver. Cheiro de não, água mas no gosto não tem disso, não. Tomara. Toma direito! Toma direito, amor! Nossa, que não é coisa diferente? Estranha. É tipo, parece cerveja. É, verdade. Gosto de cerveja. Verdade. Mas vamos, toma calma, um bolo. Calma. Microbiota. Vegano. Sem conservante, sem glúten. Manter sempre refrigerada. Não agitar. A primeira coisa que eu fiz. Você agitou? Uhum. Ah, eu também, por isso que ele cagou. Olha, de camélia, suco natural de tangerina, cenoura, beterraba, laranja, pimenta caiena, cúrcuma, gengibre. Caramba, se você ficar acordada... Mas assim, tempo. Deve ser um boost mesmo. Joy Boost. Realmente é dar uma boostada. É, tá boostado, né? Tô sabendo. Olha, muito delícia, galera. Gostosa. Nossa, dá pra tomar com alegria. Alegria, né? Então dá um beijo, Bob. Gente, aproveitando aqui a alegria, eu encontrei isso aqui, ó. Original Whey, Wayful. Palha italiana feito com leite moça. Palha italiana é um dos doces mais gostosos que tem, né, linda? Uhum. Ó, é uma palha italiana e ela, congelada. E ela vem no congelado, tá? É, ela tá congelada, olha aqui. Nossa. A palha italiana, ela não é mais durinha? Uhum. Por cima? Ela é mole por cima e dura por dentro? Boa, boa. Gostei muito. Gosto de brigadeiro, leite moça, não tem erro. Feito com moça. Nossa, parece o brigadeiro que eu faço, leite moça. Nossa, muito bom. Você é louco. Quanto custou isso aqui? Custou R$17. Ó, você compra uma lata de leite moça, compra uma bolacha de maisena e você faz isso aqui. Uhum. Nota 10. Mas, assim, nota 10, galera. Muito mas bom. Dá pra fazer em casa, gente. Claro, tudo dá pra fazer em casa, né? Uhum. Até essa bebida, maluca. Next product. Galera, achamos isso aqui que é uma água botânica, certo? Água tônica de quinino. Quinino deve ser uma fruta. Spice. O que é spice mesmo? Refrescante, ardida. Né? Ah. Hoje a gente vai arder. Corta pra gente deitado na cama do vídeo. Mentira! Deixa eu mostrar pra galera. Com ingredientes naturais. Então é um suquinho, né? Basicamente. É uma água tônica. É uma água tônica, lindo. Nossa, cheiro. Diferente. Cheiro de queijo. Tô até com medo. Boa. Nossa. Água tônica é bom porque tem um amargo, né? Você não gosta, né? Muito amargo, cara. Nossa, mas essa aqui eu não achei, não. É um negócio que ele adormece meu corpo, tá ligado? Essa sensação. A de limão é muito pior. Nossa. Não gostei. Você gostou? Pra quem gosta de água tônica, então vai gostar. Bem delicinha. Bom, mas como você é um belo gabobeiro, você vai tomar mais um gole pra provar que você ama os seus gabobeiros. Não, eu tomo mais um gole. Bem cheio. Não. Não, tem que tomar cheio. Oi! Ah, amor. É muito amargo, muito amargo. Esse é mais amargo do que uma água tônica normal. Tânica. Né? Você tomaria, então? Tranquilo pra você. Tomaria. Tomaria. Eu colocaria não. Aqui uma bebidinha alcoólica, né? Deixa eu ver quanto custou. Custou caro. Custou quanto? R$5,89. Ah, tá. Não, não foi tão caro, não. Ah, pra uma garrafinha, talvez tá, um pouco é caro. Tá tudo caro hoje. Uhum. Mas vamos de docinho, então, pra alegrar. Antes da gente comer isso aqui, você vai deixar o seu like nesse vídeo. Lembra, 3 comentários por pessoa. Eu quero esse vídeo subindo no YouTube. Se não subir, vai ficar feio, né? Vocês têm que ajudar a gente. É, comentário não ajuda.
Então, like. Olha esse biscoito aqui, gente. Ele é chocolate, creme e biscoito embaixo dessa marca Biscuit. E tem escrito aqui algumas coisas que eu não entendo. Aqui, ó. Biscoito com creme sabor Zabaione com chocolate ao leite. Nossa. Nossa, que cheiro forte. Olha como vem. Nossa. Que bonito. Nossa, olha aqui. Parece alguma coisa de outro lugar. Cheiro de algo conhecido, hein? Cheiro de chocolate com cereja. Aquela tortinha, tortinha de cereja. Aquela bolacha de tortinhas, nossa, era viciada. Bom, parece mesmo. Nossa. É um chocolate meio de corento, com licor. Uhum. Lembra muito aquelas tortilhas mesmo. Lembra. Tortinha, né, que era o nome mesmo. Tortinha. Custou R$20, gente. Nossa. Caro. Por isso que a gente gastou R$100 aqui. 180 gramas, tá? Vem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. E eu achei muito bom, cara. É uma bolacha muito molinha, o chocolate é bem ao leite. Deixa o seu like nesse vídeo, se inscreve nesse canal, compartilha, seja feliz e come mingau. Um beijo e tchau!